Pô, tia porra, não, não vou morrer nessa porra aqui também. Vou me jogar lá no meio, sem. Com a pistola na mão, só de ser trouxa. Vamos ganhar essa merda aí, pelo amor de Deus. Campeonato quando vale campeonato mesmo. Um tempo de. Mano, o negócio de tudo isso é derrubar e deixar o cara. O problema de você estar me trancando é que quando a gente botar a lança, ninguém vê o redor. A cara não volta pra quem não. Eu tô falando assim que eu não consigo nem me trancar, os caras ficam dando volta quando eu tô me trancando um. Tô vendo com um cara dar a volta. Não, mas no tempo todo não tem como. É só dar cal. Conta. Se tiver um V1, já cola junto com o Gnasha. Já mata o cara e depois me tranca. Vai lá, print, marmo. Vai lá. Entra comigo aqui, meu track. Paguei um. Bota uma vaga. Corri. Nem dá certo, viado. Ficar muito ripado. Vem comigo. Tô com um meio aqui. Vai com o trem, que eu tô chegando aí. Tem um meio aqui. Mano, os dois atiraram em mim. Bora, bora. Boa. Ah, meu Deus, mano. O cara tá aqui nada aqui, mano. Esse aqui o passe agora, mano. Tá aqui nada meio. É isso, vai. Nasceram embaixo. Nasceram embaixo. Olha isso, vai. Preto. Nossa, eu fiquei preto, vai. Quase morro ainda. É isso, vai. Ai, caralho, mano. A gente tá cercado. Cadê o Magnifique? Você tava em cima, não precisa aqui, não, viado. Como assim, mano? Tava em cima. Eu tava pegando. É isso que eu tô falando também. Não, mas você tava num tigre, então. Ô, Real, se você estiver falando, você tá mutado, tá? Fica o ponto aí. Vai daí, Marbo. Vai daí, Marbo. Ah, vocês não vieram. Vamos por cima, bora, bora. Tá bom, bora, vai bora. Fazer. Sobra sempre pra mim, eu sou ovelha negra, não tá desgraçado. Tem 3 no sul, puxa aí embaixo, puxa embaixo. Tem 3 no sul. Metricano? Ah, metricano Gênesis. Strafes também? Derrubei, derrubei. Deixa eu ver se ele me abalou também, velho. Abre o fundo rápido aí, mata o. Três no ponto e um meio aqui. Eu vou cortar meio. Eu já tô cortando meio aqui. Bora, bora. Matei um. Mais um embaixo comigo. Puxa a ponta dos dois aí, puxa dos dois aí. Peraí que eu tô bangado, tô bangado, tô bangado. Ela sobe, ela sobe. Tô abrindo, tô abrindo. Reate, velho. Deu dano? Não, não. Nossa, ainda bem que. Ó, a drop é, rapaziada. O erro aí foi que. Puxa, você tá aqui, velho. Puxa, nós, 2v2. Mano, vocês têm dois sucos aí.
tanca aí, a gente tá com a droga, a gente tá com a droga. Então, come. Me encosta, me encosta. Me tranquei, sorte. Vou dar droga pra aqui atrás, cara. Caramba, vou cair, vou cair, vou cair, vou cair no suco. Vou cair no suco. Não, volta aí, volta aí. Mano, 53 volta. Nele, viado. Volta. Ah, pensei que tá nas costas, viado. Voltei aqui. Tá, tá, tô aqui. Tô próximo, tô próximo. Eu tô com um meio aqui. Frente do ponto aqui, ó. Tem pra me trincar. Tá me trincando. Um qualquer brecha que eu desse ali, os caras me pegavam. Bora, bora. Mudo. Um gelança aqui pra derrubar do fundo, come. Ó, oh, nasci aqui embaixo. Dá pra matar o Logic, olha o Logic tá aqui, ó. Vai, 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 vai. Do fundo. Me treca, cara, vai de Gnash não. Já tá no fundão. Põe o lance aí, me treca o cara aqui, ó. Bora, bora, seu. Cadê? Ninguém tá dando, cara. Tá um V1, tá um V1. Um vou chegar pra frente. A gente nasceu pela... Tô pretendo aqui. Cruza um pouco. Puxa, nossa, toma uma cross, mano. Nas costas. Pulou. Tem muito dano aí, mano. Tem muito dano. Matei um. Pulei cover, tá preto. Aí daqui. Mano, pulou cover, pulou cover. Pulou cover nas costas, pulou cover. Um tiro. Mano, tá pinação, velho. Vamos comigo na drop aqui. Mano, caralho, velho. Pô, isso que me pega, mano. O cara pulou me todo mundo 99, velho. Puxa aquele cara esperto, vou pegar a drop aqui na drop. Não tô no lado não, velho. Do Dark, velho. Boa. Tô voltando, então. Não deu tempo. Foi não. Tá aqui embaixo, vem, mano. Tem suco, hein? Tem vai suco, vai abrir. Virando, de novo. Vou cair. Cai. Cai também. Ai, levanta. Cai também. Vai, barulho. Ai, mano, olha o foco que nós tomamos. Olha o acerto que nós tomamos. E aqui o cara tá me trancando em cima também. E outro de coisa de o cara em cima tá me trancando. Mas olha o meio, tem cara que nada. Vamos matar esse cara rápido aí, mano. Ó, tá o James. Nossa, ele vai cair. Caiu? Os dois. Eu vou ficar no canto aqui, ó. Ah, mano, de novo loja aqui. Puta que pariu, mano. Volta. Ah, eu tô com a. Meia. E eu vou cair. Comigo! Mago aqui no canto. Eu escutei aqui, tá aqui. Tem algum canto aqui. Tem um aqui em cima, não. Não é esse aí que tá me trancando, não, acho que é outro. Puxou. Tô com os da mão. Pulou, ruxando em mim. Dois. Matei aqui, Mag. Velho, deixa um bagulho chamado pular pra trás, velho. Mag, costa, dois. Correu. Dois. Pode morrer. Loja. Mexiu também? Tá bom, munição, mano. Nas costas. Vai se fuder, velho. Na moral, mano. Tinha dois nas minhas costas aí, depois eu vou voltar pro ponto. Cadê? Tenta voltar. Ataca a drop. Tem dois caindo pra pegar a drop, velho. Tinha que tentar pegar a drop. Levanta, viado. Eu tava segurando aqui, pra ter pegado. Três. Não deu, ó. Eu devia ter ficado no mesmo corpo que você tava, viado. É que eu não sabia que eu ia arrumar tudo de uma vez só. Tá com drop aí no ponto. Não tô pegou a flash. Né? Vou entregando tudo. Ali, Rio. Aqui é bug no Yang. Nossa, bugou eu, viado. Mano, mata o cara, velho.
dois vivos. Eu tiro três, abrindo, eu não tiro três. Eu tiro três, mano. Me esconde. Tem um aqui, ó, tem uma... Quanto aqui? Eu acho que tá aqui, né? Ela nasceu aqui embaixo. Tá no suco, tá no suco. Vou cair, Reality, atrás de você. Vamos next, vai. Vamos descendo por aqui. Na choque. O cara no soco. Dois caras no soco. Matei aqui. Boa. Tem dois no soco, mais um, Marvel. Tem um meia. Puxa no do soco, consegue? Eu vou cair. Não, são dois. Vai os três, três, são três aqui, são três aqui, mano. Mano, só tem um embaixo, a gente embaixo. Vamos baixo, vai rush. Eu tô de cross aqui, mano. Tá aqui, caiu. Mano, meu Deus, velho. Tem um cara no chute, tem um cara no chute. É que você foi muito rápido, velho. Tava muito preto quando chegou. É pra ir grudado em mim que um levantava o outro. Ah, mano, 99% no rock, mano. Puta que pariu. Caralho, eu tinha que rushar mais rápido embaixo, mano. Mano, tem que ter cara do drop. Não dá pra avançar. Tem dois caras sujos. Matei um. É, vou achar ponto, mano. Matei dois. O cara tem drop, tem drop. Já gastei. Bora, bora, explode e vamos, mano. Ó, e três. Mais um, dois. Mano, levei um, mano. Todo mundo, velho. Tá spawnando aqui. Eu levei um. Tá fundo. Era pra você ter trancado um pouco e sem descer. Gente, tô me trincando assim, mano. Ó, o cara tá indo pro fundo. Não tira os três aqui comigo, velho. Não tira os três aqui comigo, mano. Tô com dois aqui no fundo. Ah, não, não. Porra, velho. Caralho, mano. Mano, vocês estão fazendo. Vocês estão fazendo os rushes sem puxar calma. Vocês, tipo, do nada só corre, sai correndo, tá ligado? Pra cortar o meio, Mali. Vem. Dois pontos. Dois pontos aqui, ó. Vamos lá. Mano, ó, o cara da casinha. Ó, um tiro hop, não quero que um tiro. Não caiu. Ó, tem mais um. Qual canto? No chão. Matei um meio aqui. Vai. Eu levanto. Tô me trincando. Bota. Mano, rusha esses caras aí, ó. Tá frito. Sobe. Vou morrer aqui no meio, cara. Tá dando volta. Costa, mano. 80, eu tô um tiro, costa. O drop tá 80. Ele tá no meio. Marca os cara. É os três, viu, da drop aí. Fala com ele, né? Dois pontos. Vamos com o que é dele aqui. Quem tá no meio. Morri. Tira. Meu Deus, eu só me fundi agora, mano. Matei um aqui. Tira os três comigo. Eu vou sair rushando, talvez não dá tempo. Nasceram em cima do meu lado. Mano, que jogo ridículo, velho. Eu tô indo nas costas aqui, mano. Tem cara bom. Dois pontos. Ah, mas que eu tomei. Bora. Tá preto. Vocês dois na net. Deu uma bomba nele. Tá aqui, derrubei um. Ele tem que ir junto, mano. Vai abrir. Caralho, de novo, moleque, tá minhas costas, mano. Pegou o spawn aqui, velho. Voltei, Reality, vou capturar.
Puxou o caminhão, puxou o caminhão. Puxou o sul. Matei um. Matou. Tá cruzado. Boa. Segura meio. Em cima aí, mano. Tem um meio. Se quiser um, vai de próximo. Vai embora. Pode ir, mano. Joga essa drop e vai embora. Joga frente, a gente tem drop. Joga frente, vai que eu vou pular fazendo um push por baixo. Você levanta, Max, você levanta. Meu Deus, tem um cara que nada. Pegaram a drop. Vai. Aí é foda. Eu achei que esse parto eu tava com você, mano. Não, eu tava capturando o cara aí. Tinha 25 segundos de pop. Tinha. Ah, eu tô com 3 balas de Gnash só, velho. Alguém morreu de Gnash na mão? Quem pegou a drop, sabe? Metricão, isso aqui. Derrubei aqui no ponto. O que aconteceu aí, rapaziada? Até o do fundo voltou. Você já tá me ferrando. Mano, eu vou rushar logo pela frente aqui, foda-se, tá todo mundo por lá. O cara abre em mim. Matei um. Ah, mas. Mano, 95. Boa. Ele sobrou um. Me tranca, cara, na partida do ponto aí, ó. Mano, comigo aqui, velho. Você tava solo. Eu tô pensando final, foi tudo errado. Você tá me ferrando isso aqui, ó. Já tem suco lá, mano, não consigo avançar. Vai next já. Cara, que nada aqui no meio, mano. Nossa, mano, eu corri. Correu, tá acabando. Deixa eu mais, deixa eu dar o que caiu. Cuidado. Valeu. Dois drops. Pegando. Cruzei o blaze. Boa, Magus, jogou muito. Cruzei também. Tá no chão. Drop é sua. Eu piso, relaxa. Vai com o Mag, vai com ele. Eu vou com o teu drop. Eu dei um choque. Posiciona pra usar essa drop, mano. Não fica segurando ela assim, não. Ó, tão vindo aqui no meio. Tão vindo pro meio. Não, vocês têm que marcar pra mim também. Senão. Tô no Mag também. Ó, puxando o meio. Não, você tem não. Você tá esperando ele cair. É pimota também, onde ele tem que caçar. Um aqui. Eita porra. Três aqui e um na Se meio. Se puder já ir posicionando não, mesmo. Próximo, mano. Vai vir também. Tem um no ponto aí, Sparta. É aqui no canto, mano. Tá aqui, ó. Matou. Dois aqui no meio. Só travar. Travar pro baixo. Pegando aqui. Frente do ponto. Acho que um foi na frente do ponto. Tá pela com, velho. Cuidado aí. Mano, alguns caras pular cover aí, velho. Olha o que o cara tá me dando. Olha o rush que nós tomamos. Morreu todo mundo, velho. Que isso, mano. O cara ficou do mato, me lanceirando e abriu dois para mim. Olha o drop. Bate frente. Tem um cara fundo aqui embaixo. Só tem dois no ponto. Marca pra mim.
Ele tá me focando. Eita! Ah, que moral, velho. Olha o rush que nós tomamos, mano. Não, o rush foi ridículo demais, mano. Não tem como não, claro, velho. O cara veio nas minhas costas, do nada. Mano, o cara tava lá, não tinha ninguém nas costas, o cara só foi dando cross. O cara foi pro mato, me deixou 99 e abriu dois caras em mim, velho. O strafe da frente abriu o Rolf, mas... Essa gente ficou muito recuado no ponto. O cara fudeu mesmo, mas aí... Os caras estão dando espaço pros caras, velho. Fudeu, mano. Que os caras ganham, velho. Pode dar espaço não, mano. Tá com medo de jogar, cara. Se você for com medo de lance, tá ligado? Tipo, aí não tinha como matar rápido aí. Bota aí. Uou, deixa ele de novo. É teu? Assim não sabe esperar, velho. Calma. Dá um tiro aí, tem um pouco. Ah, mano, 35, velho. Como que perde 2 de 1 desse jeito? Não, dá um tiro, pega a vida, tá ligado? Você toma dano e fica? Não, você aí, você ia morrer. Fala, comigo. Um tiro, 3. Pega, mano. Tá aqui ainda não. Costa, mano. Deu nada! Caralho! Ah, o cara já tá no meio. Pulo, você sabe que o bagulho ganha. Mano, avisa que o cara tava pulando, viado. E quando eu morri, eu fiquei bem... Tô indo próximo. Tô aqui na nave, cara. Tem quantos marmos? Pô, nem nada, nem nada. Passa a cola. Tem outro, spawn ali agora, mano. Tá sozinho, tá tudo. Vai cair. Fica parado aqui, vai cair. Tô chegando, moleque. Mata esse cara aqui, ó. Cross pra gente. Tá bom, mano. Eu não consigo marcar. Tchau, Grifo. Aí, ó. Splendid. Um ponto. Tá embaixo com o marmo. 2 pontos. Continua, o Mac preto. Mantive o cross. Tem outro. Ah, tinha outro, mano. Eu mantei. O cara vai querer subir. Avançou. Tô rodando. Tô me trincando também, cheguei agora que tô me trincando. Olha o ser aqui no canal. Levei um em cima. Boa. Droga. Pega o ponto aí. Quem tá aí? Pega drop, rápido. Não, não é sempre não. Caralho, você já tá aqui, mano. Acho que tem um parado. Tá aqui. Derrubei um aqui. Vou pegar choque. Tá os quatro lá na frente. Voltou dois pro suco. Tem um drop. Vai next. Então, mano. Guarda vai next. Eu já tô próximo já. Vou tacar. Calma aí, vou tacar. Ah, eu tenho um drop. Eu tô indo por baixo aqui. Tem que ir rápido. Calma aí. Tem que abrir rápido. Vai. Aqui nada aí, um portal. Rápido, tô falando. Ó, pelo colo, preto. Não, velho. Peguei minha. O cara me derrubou, né? Matei uma. Dois frente, ó. Pela frente. Todo mundo pela frente. Nasceram aí. Preto. Me dando? Boa, posiciona embaixo aqui. É o quadrado, não? O cara já nasceu lá. Gastei a drop. Comigo aqui, ó. Dois na marquinha aí, ó. Dois na marquinha. E vai dar a volta. Posso. Ah, velho, só parou no couro, mano. Mano, 58, viado. Não deu nada. Tô me tricando pra você, isso aqui é o cara pela curva aqui, ó. Tá, mas tem embaixo, tem cima. Tem cara à frente. Vamos lá. Seis. Boa.
Vou cair, Mag, vou cair, mano. Fique rápido pra mim. Jorge. Pulou, pulou. Um tiro. Tá preto, você tá 90. Roda, velho. Vem pra cross, vem pra cross. Matou, matou? Levei. Joga comigo, dois. Show. Mais suco, mais um suco. Ah, mas. Nas costas. Velho, tem um cara nas costas ainda lá. É na minha. Na minha. Fala assim embaixo, fala da. Ruxa ali, já mata na droga aí, cedo. Fala na droga que ele tacou em mim, velho. Meu Deus. Mano. Ai, o boneco não trocou a arma, viado. Quando eu pulei do suco. Eu testei. Ai, que matou. Boa, boa. Tô chegando, Magnífico. Tem dois com os partidos, não é só as costas. Ixi, tem dois aqui, tem dois aqui, tem dois aqui. Um tiro, Mag. Qualquer dano. Ai, morri, mano. Qualquer dano. Tem cara pulou de baixo aí já, ó. Tá embaixo. Ô, Spartan, você viu que era mesmo? Voltava, viado. Tem maldade, mano. Eu falta, Mag. Vou meter que eu falo sinal. Era dois, voltava, mano. Derrubei. Nossa, mano, chegou ao mesmo tempo que meu. Caralho. Ó, você tem cross aqui, Mag. Você tem cross aqui, ó. Ai, caralho, mano. Peraí que rusharam aqui, velho. Dois caras rushando em mim. Eu meio comigo. Meu Deus, velho. Pinou em rato. É. O Mac cai. Vou meter caso meio, calma. Mano, tem um cara do seu lado já. Ué, meu Deus, já. Fiquei cercado. Volta. Manda bagulho. Não, segura, gente. Não consegue segurar nada, velho. Aí no furo, mano. Travado. Volta, Maguinho, vamos pro. Tô metricando aí, isso aqui, ó. Da marquinha aqui, ó. Ó, os três com uma bala. Vamos next, vai. Esquece só o pão, mano. Isso aqui, Bangui. Bangui 1. Pode ir, tá bancada. Ah, mano, a loja tá aqui, nada aqui, mano. Eu dei 80 ainda. Pega a drop e sai correndo, mano. Tem que perder ponto aí, os caras vão aí. Tudo. Vamos, Sparta, tranquilo, ponto. Tô aqui. Tem um meio. Boa. Meu Deus, essa drop ainda não. Boa. Na moral, mano, posiciona aí embaixo agora. Eu vou posicionar aqui. Vou posicionar aqui em cima, mano. Não tô ajudando embaixo não. Tá aqui no meio. Então não deixa os caras de baixo cruzar eu. Baixo. Não, vai cair. Pode só drop aí no momento aí. Se alguém vier na frente, eu aviso o Magneto. Tô rushando na frente, Mano, eu tô aqui em cima. Tô engraçado. Esse cara me no costa, tenho certeza. Sabia? Ele vai tentar de abrir missão e falar, tem. Tô com um aqui, gente. Tô 3v3 aí. Morri. Costa. Vai. Tô próximo. Ah, tem cara next, comigo aqui, bora. Já. Dois caras comigo, velho. Mano, vai dar tempo. Next, bora. Aqui. Morri. Aí travei na porra do cover. Maguinho, esse cara passou do seu lado, velho. Eu pulei. Aí pulei, cara. Mano. Aham. Ah, morri. Bateu a tropa. Não posso puxar porque tem suco, mano. Tem que subir alguém no suco aí. Ó, olha a drop. Tô por debaixo do suco. Metricando. Não dá. Peguei, Sparta. Porra, eu fiz merda aqui, velho. O bagulho bateu no.
Olha o cara embaixo agora, mano. Você não fudeu ter morrido aí, velho. Fudeu tudo agora, mano. Ah, não tem como, mano. Eu vou subir por cima aqui, Marvel. Sai do meio. Morri aqui, mano. Caralho. Tava quieto lá embaixo, mano. Se Deus abençoar o respawn. Marca do meio aqui. O do suco vai me matar aqui. Vou dar cross, Uma, vamos ruxar contra o outro aqui, ô Spark, então. Puxa suco, puxa suco. Que cadastro, mano. Meu então, cara, coloca, mano, se for que nada, esse pessoal não vai reclamar, mano. Permitido. Mano, morri. Vai, mata lá. Nada aí, que nada. Deu tempo, não deu tempo, galera. Mas comi. Eu meio tá aqui, também. Morreu todo mundo, velho. Agora que eu posicionei. Ele tá aqui ali na porta. Ali na frente, reality, na sua frente. Eu caí, mano. Não tá perto, não. Laser cai, laser cai. Nossa, eu tomei 3 flechas. Dei dano. E ainda caí. Tá no meio aqui. Ah, o cara rushou em mim, mano. Tá com giro. Amém, acertaram. Tem que dar um rush, velho, com facilidade, amém, mano. Ó, já volto, os caras já sabem que tu tá aqui nada aí. Já volta, mano. Espalda os caras. Não caiu, não. Vou cair. Não deu. Ó, outro. Caralho, caí, mano. Eu tava em cima, no cantinho, mano. Já. Beleza, dá nas costas. GG, agora fudeu. Cara lá em cima. Ó, drop. Vai nas costas. Matei um. Faz a play, faz a play aí. Eu me viro na drop. Como que faz a play? Não, só falei por causa da drop. Já peguei. Ó, oh, rushou aí, Real. Meu Deus, o cara me travou. Sai. Mano, tem um cara lá embaixo. Tem dois caras lá embaixo e um no ponto. Nossa. Tá aqui pra X9. O Marvel caiu, Marvel caiu, viado, de novo. Pede T aí. Mas é coreografia desse ribolão aqui. Isso é mistério de Deus com você. Você é o espelho que reflete a imagem do Senhor. Tá bom, crunch. Revive me! Yes! Back up!
MTG, não temos escolhas. Já estamos pelados, não temos camisinha e você vai ter. Vamos lá, bora. Onde vocês estão? Papo pintão. Volta esse preto aqui, ó. Mas também falta 70 segundos já do bagulho. Bem antes que eu caia. O maluco é uma bomba relógio. Já assista antes que eu caia hoje. Vamos pro próximo já, lá, ó. Descer, né? O cara nasceu no próximo. Ah, meu Deus do céu. E que câmera? Choque me trollou, viado. Eu tô rushando em 1, você tem que ficar atento aí. É, tinha um show em 3 aqui, como é que eu vou avisar ainda? Tô falando, velho, você tava aqui em cima, tinha como vocês verem que essa porra viu, cara. Como? A gente tava na choque, rushando aqui. Mano, veio dois pra mim, velho, tô aqui, velho. 3 em cima, 3. Eu vou apontar pro meu cara, ficar vivo. Ah, esse aqui não é. Strip cruzado. Funciona não, rapaziada, 20 segundos ainda. Vamos pro próximo, bora. Eu tô testando a combater aqui. Ixi, eu tô. O próximo é pro outro lado, tô moscando, né? É, pra equilibrar também, o carro spawnou na choque. Eu vou junto com o outro. Frente do ponto, frente do ponto aí. Mano, eu não escutei esse cara chegando também, viado. Vou cair. Desconto. Vem dar uma porta aí, moleque. Esse cara me dando close, meu Deus. Fiquei no estado aqui, ó. Costa suco aí, ó. Suco. Meu Deus, de novo o cara na minha foto. O cara vai contar tudo um tiro, mano. É que é uma choque no ponto, hein.
Vai cair, esse aqui vai cair, esse aqui vai cair. Dois no chão. Eu pensava que era só um, dois num ponto, tinha outro ainda. Sobe aí na casinha, como eu vou aqui. Ah, mano, essa você fica no meio. Dois comigo no cinema. Mano, tinha um bagulho escrito voltar, mas voltar e pular pra trás. Tão puxando pela frente, três pela frente. Três ou dois, não sei, mano. Dois caras comigo aqui, velho. Dois do next já. Bora próximo. Esquece esses caras aí. Matei um ainda. Depois essa porra aqui. Vem pro próximo, rapaziada, pelo amor de Deus. Tão aqui, ó. Tão aqui já, rushado. Eu tô no meio. Uma 3,5, mano. Eu voltei. Vou voltar. Os caras estão cercando tudo ali. Dá pra bangu, mano. Duas banguinhas. Fica no fundo, tô metendo pelo. Eu pé do meio, trincando. Tô, mago. Eu tô preto, não deu nem tempo, mano. Nasci em cima. Vou segurar aqui o spawn pra nós. Trocou o spawn. Sozinho. Tem dois caras brincando, Abre, né? Tá na boa do meio. Tem. Tô me trincando, hein. Acabou, velho. Dark? Eu caio. Cai no seu pé. Mano, vai com o loja pra mim, velho. Ah, dois caras nasceu embaixo. Não, é só aqui. Um tiro de três. Deu tempo. Morri em cima. Um ponto. Tentei cruzar ainda, hein. Outro por cima. Eu vi que eu tava preto ali. Se pinou enviado. Deixa a drop aqui, ó. Mais um, blazer e mais um. São dois na marca. São dois na marca aqui. Tomado. Tem um. Tem outro. Base cai. E a drop aqui, ó. Tomar na drop. Eu tô indo pro ponto. Vai jogar flash. Um tiro blaze. Aqui nas minhas costas, no suco. Nossa, morri. Morri no suco. Contando com ovo no cu da galinha. A gente tá jogando, é pra ter perdido isso aqui. Caralho, Marvel. Tá pra ter feito um ponto. Não, é. De zero logo. É verdade, é pra ter perdido isso aqui. Vou jogar smoke no Pedro pra ele ficar puto aqui. Rapidão. Tá me trincando, né? Mano, um abalo, Mac, velho. Ah, perdi, velho. Mano, de verdade, velho. Sério, não dá certo aí, mano. O cara me trincou, velho. Não, você viu como o cara me trincou e deu certo aí? Ele foi no meio, mano. Ó, os caras tem drop. Matei meio. Caralho, vocês estão disputando por 20 segundos aí, era pra estar funcionando no próximo. Tem um aí que dá no meio, é um canto. Básico. Eu não tô vendo, tem um aqui. Ó, eu já tô aqui embaixo, Ele tá com
Ó, oh, Marbo, costa, costa, Marbo, oh, costa. Ó, um suco, suco, suco. Dois aqui. Dois. Não, só segura. Te viu, Red. Possível. Nossa, ele tá podre, viado. Eu também. Vou achar dele. Ai! O que o Roger tá falando, velho? Não sei, velho. Toca no jogo. O que você fez, Pedro? Quem é outro que nada, hein? Tô olhando pra parede aqui. O Red tá bugando a flare. Nossa, jogaram um dano aqui, viado. Tem que nada mesmo. Atira, filha da puta. Porra, velho. Que engraçado, você ficou olhando o maluco pulando sua frente, cuzão. E quem é stunado? O bot já é stunado, assim, com a mão na cara. Ó, pega a clutch, pega a clutch, vai. Cruzei, cruzei. Aí, ó, derrubei, derrubei. Chique. Tô dando aí. Cai, cai. Tá aqui no chão. Os caras empacando nós de novo. O cara tá com uma porra de um escudo na quina aqui, ó. E outro, velho. Ó, já era pra estar comendo esse cara aí, 2v1. Esparta, próximo, né, velho? Vai, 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 tá, next, vai, next, vai, next, vai, next, vai, next. Atrasei caralho, dois caras aqui. Vai embora, vai embora. Eu vou entrar na bomba, viado. Eu nasci melhor posicionado ainda. Mano, ó, os caras aqui, ó. Os caras aqui, ó. 3-3-3 com 1 do cara me rushando na janela, pulou a janela. Mano, aí, o cara não morreu pra drop. O cara não morreu pra drop. GG, mano. 3 caras ainda. 81. Aí, ó. É um som alto. Eba! Eba! Bem feito, ó. Alô? Tudo B1. Tudo no cara da foto. Onde os caras tão? Não sei. Todo canto, né? Todo mundo de todo canto. Um morto, um morto. Um no fundo. Só tem um no fundo. Tá lá no respawn. Ah, tudo lá pra fora. Não tem no pode não. Não tem também tentando aí. Tô caro. Um tiro, um tiro. Mano, eu tomei um pau agora. Mata o último ponto. E procurando esse preto. Cruzei, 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 cruzei. Bom, dois. Tem um cara indo por baixo e tem um cara indo pelo meio. Cara, não pega o ponto, pessoal. Porra. Calma, eu piso, calma, eu piso. Fica posicionado. Eu piso, eu piso. Eu piso. Melhor você ficar posicionado do que ficar loucão aqui. Cara, esse drop, hein. Parece umas ratazanas chegando perto. Eu vi os passos. Tem um avançado aí, hein. Dois avançados, Marble. Dois avançados, Marble. Toca, toca. Vamos pra ele, louco. Bota mais, bota. Só costa, só costa, só costa, só costa. Tem nem como, mano. Esse aqui já tava finalizando o Mag. Você tava. Eu não sei. Dá um tiro na boca do Magnífico agora. Caralho, mano. Sempre sozinho, ó. Dois marca pontos. Os cara, marca os cara. 3 pontos. Dava pra ter rushado, velho. Agora já era. Feio, feio, feio. Ó, trips, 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 trips. Estou no barulho do outro de ginástica aqui do meu lado. Cross Marble, cross Marble, cross pra nós. Rápido, rápido. Cadê? Cross rápido o quê, velho? Tem um rushando no Marble. Dois aqui, ó. Marca esse cara aqui de novo, reality. Aqui, aqui. Não vai, não vai, não faz loucura. O cara tá no meio, eu matei um. Aqui, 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 tá ó. No meio. Tem 80 mil. Errou. Um tiro bird, um tiro bird. Mano, mataram mais um suco, mais um suco. Ó. Fiz um pouco aí, Magnífico, a gente tá adiantando o posicionamento. Dois caramba. Próximos, dois próximos. Tô com você, mano. Vem pra cá, vem pra cá. Tá nas costas aí. Um tiro Hoffman. Eita, outra frente também. Boa. Pega a cross, Magno, peraí. E um na ponte. Eu não tenho mais nada. Vem pra cá. Vem pra cá. Meio. Mano, fala a verdade, é muito simples. Nos meio. Baixa aqui, baixa aqui.
Pode ir, pode ir, pode ir. Rock, rock. Boa. Tem mais um, tem mais um. Acabou minha lança. Caralho, alguém da sua. Acabou minha lança. A minha se carregou. Tô com 25 de lança, mano. Tenho que segurar no, no círculo. Carregando, tá vendo? Tem um drop, tem um drop. Deixa que eu fico aí. Vem, posiciona aqui, Spark. Posiciona aqui, eu tenho um drop. Deixa que eu fico aí. Vai cair, Magno. Ele viu você no Magno. Entra aqui. Tem um cara vindo no ponto aqui, tem um cara vindo no chão. Tá, subiu o suco, subiu o suco. Vem, Magno. Tá, o cara abrindo, mano. Tem um plat que vai sair daqui, velho. Eu vou cair, mano. Eu vou cair, tive que recuar. Matei um. E aí? Morri, três, mano. Três. Morri. Três aqui por baixo. Três na cara. Aqui, mano, no fim do ponto aí. Vou atrás de mim. Um por cima, dois nas por cima. Costas, tá morri, tava no meu ponto. Calma. Loja. Eita, no loja. Vou ficar próximo, mano. Ah, dois... Mano, eu dei 2% no Lodge, viado. Que isso? Vou bangar. Tem dois, não vai não. Ah, já taquei, Mano, tem cara por cima aqui, ó. Tem dois caras pra gente aqui. 69 por cima, 69 de cima. Ó. Tá com dois aqui, não morri não, Mario. Ah, era, velho. Tem dois caras. Poxa, como assim? Ó, Lodge, tem um ponto aqui, Spark. Tá com choque no meu pé. Meu Deus. Levei o longe. Aí já. Volta, volta. Só trava. Pera mais um pegar. Ó, vou cair. Mano, tem no suco já, velho. Tem no suco. Levanta ele. Sério, mano, esse jogo me trola de uma forma. Pera que não sou o cara na copa? Um tiro estreito. Bate rápido, mano. Eu pensei que o cara tá vindo correndo aqui, reto. Fui. Nossa, ele tá pegando medo. Onde são caras? Bora! Vamos por baixo então, sei lá. Puxa por baixo lá. É, vamos dar a volta aqui até segundo, tá ok? Vamos próximo então, já. Tem tempo. Ah, já tem claro. Segundo. Eu vou cair, mano. Eu vou cair. Foi daqui, foi daqui. Vem cá. Puxa. Cara, é o boneco. Você pulou pro inimigo. Merereca. Cara, tô ficando aqui, mano. Tem. Pulou. E eu morri. Uhum. Chutou. Costa, gente. Eu não sei os costas dos três. Espera. Mano, os caras tão rushando, Vinix. De novo nas costas, mano. Não sei nem como o cara deu a volta em mim. Eu vou cair. Mano, o cara tá só de lado. Ele também. Ih, pronto. Não nem entendendo nada, hein. Tô com uma arma perdida. Tá querendo rushar em mim. Não, dancei pro log. Perdemos suco. Eu tiro o log. Deixa eu voltar. Ó, tu não tá levando lá em cima, mano. Tô me tritando. Cai. Aqui eu tirei. Eu voltei. Mais um. Levei costa. Tô indo próximo. Vai. Esquerda. Aqui nada, fundo. Costa aqui, eu tenho que já. Dois caras aqui. Tem outro? Vai, vai. Tomei cross. Dois caras com focando em mim. Suco. Okay. Joga rápido. Vou matar esse cara aqui. Joga rápido, tem cara no suco. Relaxa, eu vou conseguir os três.
Eu vou colocar dos três. Deixa eu ver. Cai. Não vai, não consegui levantar. Levanta o cara, viado. Eu tava muito atrás, viado. Eu nem tentei que esse bagulho deu uma tramestada, eu tô colado em. Eu vi. Eu estou com o Meu Deus. Ele me deu pra mim, é choque, mano. Meu Deus. É eu não sei dar errando isso, sabe? Tá dando errado ainda. Ó, oh, por baixo, ruxado. Um tiro logo. Toma aí. Tô aqui na minha frente aqui, ó. Vai, gasta a bala, vamos te matar? Vamos meter ele cá. Vai, gasta a bala, vamos te matar? Vou dar uma arma aqui. Tudo bem? Tancou. Ô, magnífico, fica esperto em cima. Tá embaixo, aí. Tá com os parte aí. Já tá? Tô com dois embaixo. Laser. Loja vai cair. Pode ficar só. Abre o ponto, ele tá. Loja no ponto. Vou tentar pegar a troca. Eyes on target! Caraca, Spartan, como você conseguiu tomar esse luxo, velho? Sei lá onde esse maluco foi enviado. Aqui a drop sai de qualquer jeito. E tá morto. Me pega. Olha aí, tenta voltar pra cá, pra cá. Porto meio. No portão meio. Dois na frente do ponto. Tem cara vindo na frente, tá me dando cruzar as costas. E aí, pá, se fuder. Pulou. Nossa, mano, todo mundo me cruzou, viado. Estão fazendo a play do Magnific. Todo mundo andando com a Lancer na mão. Dá certo. Ó, contesta a frente, eu tenho um crossfit debaixo, tá? Blaze. Pelo menos trava, os caras não vão conseguir dar barra em vocês. Trava aí. Relaxa, os caras não vão conseguir dar em vocês. Não entra não. Segura, Magnifico. Tá duplo, viado. Nada. Faz um bagulho que eu não tô entendendo. É, todo mundo pouco. Eu vi que dois caras estavam aqui cavalo. Ai, é, Rio, quando eu precisar me trancar, você vai ignorar. Robertson. Eu até botei a lança. Ah, se você acertasse o escudo dos créditos, então. Tá quebrando e derrubando na lança aí. Ó, tem que ir na frente. Mano, pegar pra cá, rapaziada. Cai aqui no respawn, hein. Olha pro próximo, rapaziada. É next. Ah, que nada aqui. Caralho, é lógico, joga muito. Na moral. Deus do joguinho. Tá na casinha aqui, me tranco a drunk aqui. Tem um meia. Dois meia. Caralho, vou cair já aqui nessa porra. Viado! Vai pegar aqui. Tinha dois na esquerda, mano. Eu pensei que era só o do palanque. Mas eu vi um na direita e um na esquerda, mano. Caralho, viado. Bagulho básico, mano. Calma aí. Meteca daí, ó. A gente tá nas costas aqui, ó. Trava os caras. Ó o Blaze. Ó o Juninho. Ó. Ó, o Blaze no chão. Ah, achei isso. Tá caindo no chão. Ó, completo no cara. Tem outro em cima, tem aqui em cima. Vai um próximo aí já, sei lá. É 25 pontos que eles pegam aí. Eu já tô frito. Eu piso, pode vir. Vai lá, Marvel, gruda. Tô preto? Fica quieto, Marco, deixa minha vida. Faz uma consistência. Ah, o cara respawnou aqui, né? Ó, tem um aqui na árvore. Cai. Tem que voltar. Tá todo mundo aí, já viu? Vou cair. Tá. Vai cair. Ah, aí. Corri direto, na verdade. Fudeu. E o que achou? Só apalhou, hein?
Os trapalhões aqui. O que vocês fizeram aí? Ah, mano, mata o cara, velho. Deixa eu correr no resto. Ah, o cara. O cara correu ainda. Mereceu perder. Só Deus sabe como a gente perdeu isso aqui, na real. Mereceu perder isso aí, ó. Agora tá certo, não perdeu. Stick together! Deus. Olha isso, tem 94 mil de dano, velho. Tem muito, mas muito tiro. Vem pro monitor. Porque a Duane pegar fogo e não ter voltado. Tá caindo mesmo. Qualquer mapa. Satanás, mano. Ai, ai. Começar a passar o rodo, velho. Vamos ver, que horas são agora? São 11h55. Se até 11h57 não forem pra spec, é rodo e foda-se. Primeiro alguém lá que eu não vou ficar em primeiro, não. Mano. Eu vou fazer um drone aí, velho. Eu vou ajudar no cross lá pro círculo.